Fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o Simono Elba e vamos comigo para mais um vídeo. No vídeo de hoje estarei trazendo mais um episódio de modo carreira treinador aqui pro canal do FIFA 17. Vamos nessa aqui, a mesma parte onde paramos, estamos na semifinal da Copa de pré-temporada. E galera, eu quero agradecer a galera do lado do WhatsApp que deu muitas sugestões de jogadores para nós estarmos contratando, mano. E eu vou falar os jogadores aqui pra vocês, só que eu não vou poder estar identificando eles, porque foi tantos jogadores que eu nem me lembro mais quem deixou qual, né? E se você quer entrar no nosso grupo aí, só deixa o número aí nos comentários, com o DDD na frente. Falou? E eu também vou falar algumas pessoas que deixou no vídeo passado, beleza? Vamos aqui para os jogadores, depois tem a semifinal e vou ver se... Ó, galera, deixaram esse Donnarumma, 17 anos, goleiro, né? Pode ser uma boa opção para o nosso time reserva. Ó lá, uma grande promessa, então eu vou pedir para observar, só deixar observando. Ó, também deixaram o Goretzka, 21 anos, meio campo defensivo, uma grande promessa, vou pedir para observar também. Ó, também deixaram esse jogador do Manchester United, ó, já observou um pouquinho, 18 anos, ele é volante, Fosu Mensah. Tá na lista de empréstimo, vou pedir pra observar aqui. Vamos esperar. Também deixaram o Mbemba, 21 anos, zagueiro do Newcastle. Ó, está mostrando potencial, vamos pedir para observar também. Ó, também colocaram o Burke, goleiro, 25 anos. É, suíço, vamos, ó, no clube desde 2015, Borussia Dortmund. Vamos pedir para observar também aqui. Também deixaram Luiz Pedro Cavanda, já botei para observar ali. 25 anos, é lateral direito. É exatamente o que estávamos querendo também. Ó, também tem o Tolisso, 21 anos, meio campo defensivo. Uma grande promessa, eu vou pedir para observar aqui. Assim que chegar todas essas relatórios aí, eu vou ver quem merece realmente que nós estaremos negociando. Galera, foi tanto cara, mano, que eu vou ter que dividir em duas partes essas negociações. Ó, também deixaram o Rafinha, 23 anos, meio campo defensivo do Barcelona, brasileiro. Todo mundo conhece, né? Ó, já tá observando, faltam 9 dias para chegar relatórios. Eu vou perguntar aqui sobre ele, né? Porque eu já tenho uma ideia do que pode render para nós. Eu já quero ter uma ideia de quanto aquele Barcelona vai pedir. E também esse Tielemans, já pedi pra observar, 19 anos, meio campo defensivo do Anderlecht. Ó, galera, e esses foram os jogadores, depois eu vou falar mais na segunda parte, porque, mano, foi tantos jogadores, vamos aqui ver o nosso escritório. Ó, interesse em Pidiaca, ó, ele chegou há pouco tempo e não vão querer liberar ele de jeito algum. Ó, Lucas Hernandes, eles querem 31 milhões pro próximo inicial, ó, sobrará 11 milhões apenas, então vou pedir por 22. Vamos ver o que eles falam. Ó, galera, e o Obi, 20 anos, over 72, na lista de empréstimo, ó, vale 5 milhões. Eu vou perguntar sobre ele. Não der, né, com nossos fundos, porque eu acho que dificilmente ele vai valer 5 milhões. Eu vou pedir proposta por empréstimo. Interesse em Rafinha, 32 milhões de dólares. Vamos oferecer 25. Vamos ver o que o Barcelona dirá. Ó, chegou aqui mais alguns relatórios. Ó, vamos ver o Brozovic, o Lemina e o Rugani. Depois eu vejo ali o interesse em... Aí o óbvio, o Arsenal já estipulou um preço. Ó lá, o Brozovic, 23 anos, over 79. Nossa, o cara é muito bom. Deixa eu ver se ele tiver por empréstimo. Não, ele perguntaram sobre ele, mas eu acho que dificilmente nós vamos conseguir contratar. Tem o Lemina aqui, over 77, 22 anos. Ó, um preço excelente. Só que como ele chegou recentemente, vou te alisar aos escolhidos. Talvez no meio do ano eu consiga fechar com ele. O Rugani, over 79, 21 anos. Caramba, Lucas, esses jogadores são muito bons, cara. Olha lá, 21 anos, mano. Ó, o valor dele tá 14 milhões. Não sei, mas vou perguntar aqui e vamos esperar. Não tá nem na lista de empréstimo, né? Aí já ajudaria. Olha, o Arsenal quer 44 milhões pelo Iwobi. Então o que eu vou fazer? Eu vou tentar pedir ele por empréstimo, que já vai ser bem melhor do que, mano, pagar e dar todo o nosso dinheiro. Tá na lista de empréstimos. Vamos aqui negociar por empréstimo com ele. Tá, tem temporada e empréstimo curto. Vou pedir pela temporada, assim mesmo. Vamos nessa. Só que a única coisa que pode estragar é o salário dele. 30 mil? Eu acho que vai sobrar ainda 60 e já vai ficar de boas. Ó, galera, agora aqui já tem semifinal pela Copa de pré-temporada. Vamos nessa. Las Américas Invitational, semifinal. Vamos ver aqui qual será o outro lado, né? Olha lá, Racing e Crystal Palace. O outro lado, Villarreal e Sporting, mano. Até que eu tive sorte, né, de pegar a chave dessa semifinal. Mas olha o outro lado, mano. Sem dúvida, qualquer um dos dois que passar já vai ser um grande adversário. Dará bastante trabalho na grande final, né? Ó, galera, uma coisa que tá todo mundo me falando pra eu fazer é fazer uma formação, mudar pra uma que o Bentec e o Remy joguem juntos no mesmo time, na mesma escalação. Então, o que eu vou fazer? Eu vou tentar mudar a formação aí, né? Abrir mão, quem sabe, de um volante aqui pra botar mais um atacante. Ó, vou deixar essa 4-4-2 losango aberto, que é a melhor, né? E eu só vou abrir mão de um volante, né? No caso, será o MacArthur, pra botar o Remy. Ó, galera, o que eu vou fazer, então? Eu vou tirar aqui, né, um volante, botar um atacante, deixar esses dois abertos aqui. Eu vou botar o Odegaard
Odegaard. Vou dar um descanso pro Ledley. Olha lá, ele tá jogando todos os jogos e tá descansando e tá um pouco cansado. E as pessoas também falaram pra ele deixar o Odegaard. Então, ou seja, vai ser a grande estreia dele agora. Vamos ver o que ele vai render já de cara pra nós. Vamos nessa para o jogo agora. Semifinal da Copa de pré-temporada. Vamos nessa. A escalação tá ok, lendário, limpo, 5 minutos. Vamos nessa. Semifinal do torneio Las Américas Invitational é o jogo que a gente vai acompanhar hoje. Foi uma das melhores competições dessa pré-temporada, Thiagão. E o jogo de hoje provavelmente deve ser ainda melhor. Um belo jogo hoje. Racing contra Crystal Palace. O Racing foi fundado em 25 de março de 1903 e na época do amadorismo foi o time que mais ganhou, Caio Ribeiro. Foram 9 títulos no total, Thiagão, além de outras taças locais e internacionais. Vamos nessa e entrando os dois times para enrolar a bola na semifinal. Galera, eu vou deixar esse jogo um pouco curto, só acho que só vou mostrar os gols para dar tempo de mostrar todas as negociações, porque tá em tempo de transferências, cara, e também me falaram que, mano, Copa de pré-temporada, não vou dar tanta atenção assim, mano. Só para testar o time, ou seja, não vou mostrar muitos lances, só os gols mesmo, pra ver, pra dar pra fazer a semifinal já nesse episódio. E no episódio que vem, tomara que dê pra começar já a Premier League. Vamos nessa aí, galera. Vamos rodar a bola aqui, né, pra grande semifinal. Bora lá, vamos ver se esse esquema aí que me falaram vai dar certo. Galera, o Odegaard não tá jogando bem, então eu vou remover ele, colocar o Ledley, que tá jogando pra caramba, né. E o Flamini também, que o Cabaí tá errando muito passe, além de ter tomado um cartão amarelo. Que golaço! Gol do Crystal Palace! Bentec, camisa 17, acertou um chutaço, mano. Olha lá. Nossa, cara, eu pensei que nem tinha chance de sair um gol ali, só que como tava 3 ali na marcação, eu meti o chute e entrou. Mano, entrou, foi uma pintura, cara. Entrou com estilo essa bola. Olha lá, Bentec, camisa 17, abre o placar para o Crystal Palace. Só 67 minutos, cara. Nossa, como o jogo tá complicado. Olha, galera, saiu o gol, mano, do Racing. Porque, mano, minha zaga é uma bosta, né, velho. Não adianta falar nada, mano. É, cara, eu tenho que ir atrás de muitos zagueiros, velho. Abriu tudo, né, pra ele passar e já saiu o empate, cara, logo na sequência, mas ainda vamos tentar ir pra cima pra fazer a vitória. Tá, galera, acabou o jogo aqui, mano. Ah, nós fomos eliminados, mas não tem problema, né. O jogo foi uma bosta, porque no final eles arranjaram um pênalti ali roubado e acabou que saiu o gol, né, mas deixa, cara, deixa. Vou acabar logo essa pré-temporada e vamos já ir direto para a Premier League e já vamos ver as contratações, né, mano. Tá, o Villarreal foi pra final junto com o Racing. Tá, relatório final sobre o TT, 20 anos, over 76, muito bom, cara. Vamos perguntar aqui. O Hashim Mastour, 18 anos, over 68, não sei, cara, 18 anos. Eu vou perguntar, né, eu acho que ele seria de boas pra contratar. Max Maier, over 80, 20 anos, caramba, velho, ele é muito bom, mano. Acho que não tem como nós sonharmos com ele, mas vou perguntar, né, custa nada. O Morgan Sanson, 21 anos, over 78, caramba, jogadores muito altos. Mas vou perguntar aqui sobre ele também. O Rugani, 61 milhões, esquece, né, proposta não aceita. O Atlético de Madrid pediu 23 milhões. Olha, mano, tá vendo como vocês têm que pechinchar, cara? De 31 milhões, eu pedi 22, agora eles estão pedindo 23. Vou mandar aqui, né? 3, vou mandar 23, né? Ó, Lucas Hernandes, over 75, 20 anos, é muita boa contratação. Ó, Brozovic, não tem como. Dinheiro de premiação, ganhei mais 2 milhões, né? Seu desempenho. Eles gostaram do nosso desempenho e só isso, tá? Chegou uma proposta de transferência pelo Pantheon. Eu quero aceitar, cara. Deixa eu ver quanto eles estão oferecendo. 6 milhões. Eu quero dar uma contraproposta de pedir 8. Vai, mano. Vou pedir 8 milhões. Não sei, a fase dele também não ajuda, né? Eu tô tentando aceitar esses 6 aí. É, galera, eu acho que eu vou aceitar esses 6, mano. É, eu não pretendo mais usar ele. Já tenho 2, né? Meio atacantes. E como a fase dele é péssima, eu vou aceitá-lo. Vou liberar por 6 milhões, mais 51 milhões para nós contratarmos mais jogadores. A proposta de empréstimo aceita, Alex e o Wobby aceitaram, né, a proposta de empréstimo. Eu vou aceitar também, cara. Eu vou aceitar também o Wobby, mano. Pode vir, velho, pode vir. Over 72, 21 anos, beleza. Ó, Fosu Mensah, 71, over dele, 18 anos. Cara, ele é um jogador interessante para contratarmos, né? Eu quero contratar ele direto. Olha, galera, o Barcelona aceitou 25 milhões pelo Rafinha. O que acontece, mano? Tô vindo muitas boas propostas, só que o dinheiro não vai dar pra contratar todo mundo. Então eu vou oferecer aqui a 100 mil. É, vai dar sim 100 mil, mas eu vou tentar pechichar para 80 mil. Fundamental no time, né?
Vamos botar aqui 90 mil, vamos assim. Olha, o TT, mano, 15 milhões. Cara, muito bom preço. Só que eu vou pechinchar para 7. Vou botar 6 aqui, ó. É, o cara tem 76, 20 anos, mano. Ele vai ser bom. Eu acho que ele, sim, eu vou contratar. Olha, o Sansão, 27 milhões. Galera, eu acho que não vou contratar o Lucas Hernandes por esses jogadores que estão aparecendo agora ser mais em contas, né? Ó, o de 15. Será que eles aceitam, velho? Eu acho que já é demais também, mas vamos tentar. Então, eles aceitaram 23 pelo Lucas Hernandes, mas eu vou negociar aqui o contrato rapidão. Mas eu acho que eu não vou fechar com ele por ser muito caro, né? Mas vamos botar aqui, enviar. Ela entrou final sobre Pulisic, 69 anos, over... Não, 69 anos, nossa, 69 over e 17 anos. Ele é legal pra contratar também, eu vou tentar contratar direto, né? E o Mbemba, over 77, 21 anos, cara, é muito bom jogador. Vou até perguntar aqui sobre ele. Ó, galera, ele é meio campo defensivo. Então, o que eu vou fazer? Eu vou tentar mandar um nosso, né? Porque agora eu só tô usando um. Não adianta eu ter vários no time. O que eu vou fazer, então? Vou tentar mandar o Cabaye, que vale 13 milhões, 30 anos e over 81. E abaixar para 5. Já que o Cabaye vale 13, aí fica 18 milhões. Ou seja, eu vou mandar 5 mais o Cabaye, vou ver se dá certo. Aí sim vai dar pra contratar mais jogadores promessas, né? Olha, o Rafinha recusou. Ele falou que adora morar lá, né? Só que só vem se nós dermos uma melhorada no salário dele. Eu ofereci 90, vou oferecer 100 mesmo. Só que dessa vez 5 anos e fundamental. Ó, galera, agora eu vou falar os outros jogadores, a outra parte aqui, né, que mandaram pra nós. Ó, tem o Bojan, meio atacante, over 82. Já temos informações sobre ele. 25 anos. Cara, é muito legal, né? O 82 já com 25 anos. É um jogador bem na média. Mas eu vou perguntar. Provavelmente deve ser muito caro, né? Não é o que eu estou procurando, mas eu vou perguntar sobre ele. Ó, também tem o Celina, do Twente. Vamos ver aqui. Valor 1 milhão e 400 mil. Vou pedir para... tá observando já. Já botei... Adicionei para observar. E vou deixar, né? Aparentemente não deve ser tão alto assim o over dele. Mas vamos esperar mais. E o próximo você já deve conhecer, né, o Tyson, 28 anos, já vou ter pra observar também. Pô, restam 3 dias pra chegar, ó, meio atacante, eu não sei, cara, eu acho que nós não estamos mais precisando. Também, galera, eu pediram pra insistir no Calhanoglu, mano, ou seja, eu vou perguntar novamente aqui sobre ele. O valor dele tá em 20 milhões, cara, se for esse preço, vai dar pra nós contratarmos. Porque, velho, ele é muito bom jogador, mano, vou perguntar novamente sobre ele. Ó, também tem o Cornet, Lyon, 19 anos, sem observar, vamos adicionar aqui pra observar, né. Também tem esse Keita Balde, do... Lá, eu já pedi pra observar também, restam 3 dias, 21 anos, ponta esquerda. Não sei, o meu esquema não é com ponta esquerda, mas vamos esperar mais. E por último, esse Stark, zagueiro, 21 anos, Hertha Berlin, ele joga, né? Agora vamos esperar chegar o relatório sobre ele. Tá, galera, só resta nos avançar. Olha, estou pedindo agora 11 milhões para o TT. Vou oferecer 8, né? E vamos esperar... que eles falam. A proposta de contrato aceita do Lucas Hernandes. O que eu vou fazer? Eu vou esperar fechar mais negociação, né? Porque os outros jogadores que eu estou negociando é mais barato, né? E aparentemente vale mais a pena do que o Lucas Hernandes. Mas vou deixar aqui, depois eu vejo se eu fecho com ele ou não. Olha, o Pulisic, eu não vou nem negociar mais com ele, porque o cara é over 69, estão pedindo 20 milhões por ele. Eu acho que isso, ele não vale isso, então esquece. Ó, pra vocês terem uma ideia, o Mbemba, que é muito maior do que ele, estão pedindo 23 milhões. O que eu vou fazer? Vou oferecer 15... Vou enviar. Ah, mano, eles aumentaram sobre o Calhanoglu, velho. Tá 48 milhões por ele, velho. Eu acho que não tem como nós contratarmos, cara. Vai ter dinheiro, tem, mano. Mas ele é muito caro. Hoje eu também esqueço, 61 milhões não vai dar. Ó, Donnarumma, over 17 anos, over 76. Cara, eu acho que ele ia ser melhor pra ser goleiro titular, né? Eu vou perguntar sobre ele, mano. Mas eu acharia ele perfeito pra ser goleiro titular no nosso time. Só que o nosso time, como tá com Mandanda... Um goleiro muito de alto nível, acho que vai ser difícil, mano. Olha, o Dial, over 78, 21 anos. Caramba, louco, muito bom jogador, mano. É, mesmo precisando ponta esquerda, eu vou perguntar sobre ele. E o Rafinha também aceitou, velho. Ou seja, eu ofereci 25 milhões nele. O cara é over 80, 23 anos. Mano, ó, eu acho que eu vou aceitar ele, só que eu vou esperar mais um pouco, né? E daí só vai sobrar 25 milhões pra nós contratarmos. Ó, galera, chegou muito mais negócio de relatório. Só que isso vai ficar pro próximo episódio, porque se eu já vou encerrar por aqui. Olha, muitas coisas. Muito tempo eu passei. Foi até bom, né? Nós sermos eliminados logo dessa Copa de pré-temporada e ganhamos um bom dinheiro. Mas, mano, tava muito difícil, né, ser campeão. Mas, galera, se inscreve aí no canal, clica no gostei. Vai sair nas redes sociais, na descrição e segue em tudo. Se você quer entrar no nosso grupo no WhatsApp, deixa isso nos comentários com o DDD na frente. Vai sair no canal do Rafa Tubirão, aí tem um que tá na descrição. Falou, galera, clicando no gostei, se inscreve no canal, até mais e fui!